Tem três processos: 48.500, 2050, 2016-92. Proposta de abertura de audiência pública com vistas a colher subsídios e informações adicionais para a regulamentação dos critérios para limitação de distribuição de dividendos e pagamento de juros sobre capital próprio aplicáveis às concessionárias de serviço público de distribuição de energia elétrica. Diretor relator, doutor Tiago Corrêa. O decreto 8.461 de 2015 regulamentou a prorrogação das concessões de distribuição de energia elétrica de que trata o artigo 7º da Lei 12.783 de 2013 e o artigo 4B da Lei 9074 de julho de 1995. No dia 9 de junho de 2015, a diretoria colegiada da ANEEL instaurou a audiência pública número 38 para obter subsídios e informações adicionais a fim de aprimorar a minuta do termo aditivo ao contrato de concessão de distribuição de energia elétrica com vistas a prorrogar as concessões nos termos do Decreto 8.462. A proposta submetida à audiência pública foi consolidada por meio da nota técnica 175, a qual contemplou as condições para prorrogação previstas no referido decreto, quais sejam a eficiência quanto à qualidade do serviço e a gestão econômica financeira, a racionalidade operacional e econômica e a modicidade tarifária, bem como propôs outros aprimoramentos no contrato de concessão vigente. Em 9 de setembro de 2015, o Tribunal de Contas da União emitiu o acórdão 2253, apreciando o objeto do processo 03.379/2015-9, que versa sobre o monitoramento dos itens 9.3.1, 9.3.2 do acórdão 1836, com enfoque nos fundamentos e diretrizes que regem a prorrogação das concessões de distribuição de energia elétrica, alcançadas pelos dispostos no artigo 7º da Lei 12.783. Em 25 de setembro de 2015, a ANEEL interpôs embargos de declaração junto ao TCU, com o objetivo de esclarecer os itens 9.7.2 e 9.8 do acórdão 2253. E o Tribunal decidiu, em 2 de outubro de 2015, prestar esclarecimento quanto aos itens citados, dando também nova redação ao item 9.8 do referido acórdão. Visando adequar a minuta do contrato às decisões exaradas no acórdão 2253, a ANEEL promoveu a reabertura da audiência pública 38, submetendo proposta de alteração contratual por meio da nota técnica 360. E as notas técnicas 335 de 2015, conjuntas da SCT, SFE, SFF, SRD e SRM, e a 382 da SCT, SFE, SFF, SRD, SRM, apresentaram análise das contribuições enviadas à primeira e à segunda fase da audiência pública 38. Em 20 de outubro de 2015, a diretoria colegiada da ANEEL emitiu o despacho 3.540, por meio do qual decidiu aprovar a minuta do termo aditivo ao contrato de concessão, com vistas às prorrogações das concessões alcançadas pela Lei 12.783 e pelo Decreto 8.461, e encaminhar os processos ao Ministério de Minas e Energia, recomendando a prorrogação para 40 distribuidoras. Visando atender às determinações do acórdão 2253, a SRD apresentou, mediante a nota técnica 75 de 2016, agora de 6 de junho, proposta de resolução normativa com vista ao estabelecimento dos critérios para limitação de distribuição de dividendos e pagamento de juros sobre capital próprio para as concessionárias de distribuição de energia elétrica com contrato de concessão prorrogado, nos termos da Lei 12.783 e do Decreto 8.461. Em 23 de maio de 2016, em pedido de sorteio antecipado, foi sorteado o diretor-relator. É o relatório. Procuradoria. Procuradoria opina pela abertura de audiência pública nos termos do artigo 4º, parágrafo 3º da Lei 9.427/96. Os novos contratos de concessão prorrogados, então, nos termos da Lei 12.783, já foram assinados por 33 distribuidoras e há previsão de que mais 7 distribuidoras assinem os novos termos ainda ao longo do ano de 2016, em razão do prazo adicional concedido pela medida provisória 706. Dentre as inovações trazidas pelo novo aditivo, destaca-se a possibilidade de limitação à distribuição de dividendos e ao pagamento de juros sobre capital próprio em razão da má qualidade do serviço ou da deterioração da situação econômico-financeira da concessão. Itens incluídos pela ANEEL na proposta de minuta de aditivo submetida à audiência pública número 38. Durante a elaboração do texto dos novos termos aditivos, o TCU exarou diversas determinações por meio do acórdão 2253, o qual levou a ANEEL a reabrir a audiência pública visando adequar a minuta de termo aditivo às determinações da Corte de Contas. Relativamente ao tema da limitação à distribuição de dividendos e pagamento de juros sobre capital próprio,
O TCU decidiu, no item 9.8 do Acórdão 2253, após análise dos embargos de declaração interposto pela ANEEL, determinar a ANEEL, em atenção ao que prescreve o artigo 6º da Lei 8.987 e o artigo 7º da Lei 12.773, bem como aos princípios da segurança jurídica e da transparência, que no âmbito do contrato de concessão, melhor detalhe, especifique ou direcione, sem prejuízo da regulamentação completa da matéria, que deve ser finalizada e publicada em até um ano da presente deliberação. O seguinte, os critérios que implicam na impossibilidade de distribuição de dividendos ou pagamento de juros sobre capital próprio, de que trata a cláusula 2ª sobre cláusula 8ª da minuta do contrato submetido à audiência pública. E os parâmetros mínimos de sustentabilidade econômica e financeira, de que trata a cláusula 7ª sobre cláusula 1ª. A decisão do TCU estabeleceu para a ANEEL a obrigação de especificar de maneira mais clara nos contratos, além de realizar a regulamentação do tema no prazo de um ano, quando couber, e os critérios que implicariam na impossibilidade de distribuição de dividendos e pagamento de juros sobre capital próprio, tanto em razão da má qualidade do serviço, quanto pela violação dos parâmetros mínimos de sustentabilidade econômica e financeira. Com base na decisão do acordo, a ANEEL modificou a minuta do tema aditivo em relação ao texto apresentado inicialmente na audiência pública. E para os parâmetros de sustentabilidade econômica e financeira, o texto contratual já definiu plenamente os critérios que implicam a limitação à distribuição de dividendos e ao pagamento de juros sobre capital próprio. Assim, não há necessidade de se estabelecer, salvo o melhor juízo, disposições adicionais na regulação, que tratará apenas da restrição em razão da violação dos limites de indicadores de qualidade. Quanto às restrições por violação dos indicadores de qualidade do serviço, o contrato já estabeleceu a quantidade de violações sobre que o dispositivo seja aplicado, 2 anos consecutivos ou 3 vezes em 5 anos. E delimitou bastante o escopo do parâmetro a ser utilizado para verificar o descumprimento. Deve ser adotado um limite anual global de indicador de continuidade coletiva. Assim, restou à regulação da ANEEL apenas a definição do indicador de continuidade coletiva a ser utilizado e do procedimento para operacionalização do mecanismo de restrição. Para elaborar a proposta de resolução, a SRD avaliou os indicadores de continuidade coletivos existentes na regulação da ANEEL, que foram objeto de discussão quando a elaboração dos novos contratos de concessão. Foram avaliados os indicadores internos não programados, o DEC e o FEC interno, os indicadores internos DEC e FEC e os indicadores tradicionais, DEC e FEC. Segundo a área técnica, os indicadores internos não programados, o DEC IND e o FEC IND, não devem ser adotados, uma vez que a inclusão das interrupções programadas na apuração tem o objetivo de incentivar as distribuidoras a serem eficientes também na execução das programações, e não apenas nas interrupções acidentais. Assim, as distribuidoras possuem incentivo para adotar as melhores práticas disponíveis para evitar ou minimizar a quantidade e a duração das interrupções programadas necessárias à execução das obras e melhorias no sistema. Quanto aos indicadores internos, DEQI e FECIN, os mesmos foram adotados para avaliação das concessionárias nos períodos de 5 anos iniciais da vigência dos novos contratos de concessão. No entanto, a superintendência ressaltou que a motivação que levou a ANEEL a utilizar os indicadores internos em detrimento dos indicadores tradicionais para esse caso, que era o risco da perda da concessão em virtude do problema de suprimento, não está mais presente. O mecanismo de limitação da distribuição de dividendos e pagamento de juros sobre capital próprio não se compara em gravidade à extinção da concessão. A SRD avaliou ainda que, no aspecto econômico-financeiro, se considerado apenas o prejuízo direto ao caixa da empresa, a limitação aos proventos se configura, aqui acho que não é nem penalidade, né? É uma consequência. Vamos trocar essa palavra para não ter problema depois. Consequência menos severa que a aplicação de uma multa pelo regulador. Ao contrário da multa, a restrição não retira os recursos de concessão, mas obriga que estes permaneçam em caixa, disponíveis para serem aplicados na melhoria do serviço. Outro fator que minimiza a necessidade de utilização dos indicadores internos é a reincidência estabelecida para disparar a sanção. O contrato estabeleceu que o mecanismo deve ser aplicado em caso de violação por 2 anos consecutivos ou por 3 vezes em 5 anos, diferentemente do caso dos limites para o período de avaliação contratual, situação na qual a violação em um único ano, no 5º ano, poderá resultar na extinção da concessão. Eu vou trocar essa palavra sanção aqui também por restrição de novo. Assim, entende a SRD que é pouco provável que a distribuidora tenha seus limites violados em 2 anos consecutivos ou em 3 anos alternados em razão de problemas de suprimento.
Vale salientar que a ANEEL considera o histórico suprimento como insumo para a definição do DEC e FEC, ou seja, as distribuidoras que têm problemas recorrentes de suprimento possuem limites mais elevados por essa razão. Por fim, os indicadores DEC e FEC possuem rito estabelecido para a definição dos limites, o que ocorre a cada revisão tarifária da distribuidora. Para o caso dos indicadores DEC e FEC, não existem limites estabelecidos, exceção feita aos limites para o período de 5 anos iniciais dos novos contratos. Esses últimos foram estabelecidos por meio de critérios discutidos e definidos no âmbito da audiência pública número 38, criando-se uma metodologia excepcional, válida apenas para o caso em questão, obedecendo às determinações estabelecidas pelo Decreto 8.461. Para que fossem utilizados os limites de DEC e FECI como critérios para a limitação e distribuição de proventos, seria necessário estabelecer primeiramente uma metodologia própria em regulamento para a definição desses limites. Diante das questões expostas, a SRD avalia que a melhor opção é a utilização dos indicadores DEC e FEC tradicionais, como critérios para a limitação da distribuição de dividendos e ao pagamento de juros sobre capital próprio, em caso de violação por 2 anos consecutivos ou por 3 vezes em 5 anos dos limites anuais globais desses indicadores. Os indicadores DEC e FEC devem ser atendidos de maneira conjunta, ou seja, a violação de um deles já caracteriza o descumprimento, que pode levar a distribuidora à limitação da distribuição de proventos. Por exemplo, a violação do DEC em 1 ano e do FEC no ano seguinte caracteriza a violação de 2 anos consecutivos dos indicadores, levando a distribuidora à condição de restrição. A proposta de resolução normativa também fixa o prazo para aplicação da sanção, que se iniciará... Desculpa isso, gente, é que eu fico colocando essas coisas, mas, de fato, a gente tem que tomar muito cuidado com definições, para depois não entrar numa celeuma sobre se é sanção ou se não é, né? Aqui eu vou botar limitação. Que se iniciará em 1º de janeiro do ano civil, subsequente à violação, e vigorará por prazo não inferior a 1 ano, terminando no momento em que a distribuidora comprovar o restabelecimento dos parâmetros regulatórios, ou seja, quando deixar de se enquadrar no descumprimento por 2 anos consecutivos ou 3 vezes em 5 anos. A comprovação se dará por meio do envio dos indicadores DEC e FEC apurados para cada ano civil. Por fim, prevê-se também a devolução ao caixa da empresa dos valores distribuídos indevidamente aos acionistas, no caso em que a distribuidora descumpra o disposto em regulação e no contrato de concessão. Aqui, sim, sem prejuízo de sanções adicionais aplicáveis pela fiscalização da ANEEL. A devolução deve ser efetivada no prazo de 180 dias, com correções pela taxa Selic. Diante dessa análise, julgo pertinente a instauração na audiência pública por intercâmbio documental no período de 16 de junho a 18 de julho, que é uma segunda-feira, com o objetivo de colher subsídios para a regulamentação dos critérios para a limitação de distribuição de dividendos e pagamento de juros sobre capital próprio aplicável às concessionárias de serviços públicos de distribuição de energia elétrica. Então, com base no exposto, voto pela instalação da audiência pública na modalidade de intercâmbio documental, com prazo para envio de contribuições de 16 de junho a 18 de julho, com vistas a colher subsídios e informações adicionais para aprimoramento da proposta de resolução normativa, que estabelecerá os critérios para a limitação da distribuição de dividendos e pagamento de juros sobre capital próprio para as concessionárias de distribuição de energia que tiverem seus contratos de concessão prorrogados nos termos da Lei 12.783 e do Decreto 8.461. É o voto. Em discussão. Bem, aqui ainda estamos abrindo a audiência pública, mas é importante, né, para dar o cumprimento lá o que foi pactuado no contrato de prorrogação das concessões, e eu concordo com esse cuidado que o doutor Tiago está tendo, que de fato não é sanção, é uma restrição, e uma restrição que eu acho que vem na direção, isso foi discutido lá no, na minuta do contrato, de conciliar os interesses legítimos, quer dizer, dos acionistas, de ter direito à distribuição de dividendos ou juros sobre capital próprio, mas também do consumidor de ter um serviço de boa qualidade. Não faz sentido ter uma política de distribuição de dividendos muito agressiva, vamos assim chamar, e deixar de fazer o investimento e o custo operacional no patamar necessário para prestar um serviço de boa qualidade. Eu acho que aqui é restringir ao DEC e FEC é interessante, até porque fica coerente com toda aquela outra parte do contrato de concessão que mede o padrão de qualidade sob pena de abrir o processo de caducidade. Então, eu acho que, na medida em que, eventualmente, a gente tenha mais consistido outros parâmetros que possam medir a qualidade, isso pode ser ampliado. Mas eu acho que aqui a ideia de ficar mais restrito ao DEC e FEC é interessante. Ok, em votação. Eu voto com o relator. Está
Também voto com o relator. Proclamo, então, que a diretoria decidiu pela instauração de audiência pública na modalidade de intercâmbio documental, com prazo para envio de contribuições entre os dias 16 de junho e 18 de julho de 2016, com vista a colher subsídio e informações adicionais para o aprimoramento da proposta de resolução normativa que estabelecerá os critérios para limitação de distribuição de dividendos e pagamento de juros sobre capital próprio para as concessionárias de distribuição de energia que tiveram ou venha a ter, né, os seus contratos de concessão prorrogados nos termos da Lei 12.783/2013 e do Decreto 8.461/2015. Próximo item.